Oração do Natal. Uma mensagem de Casimiro Cunha, por Chico Xavier. Mestre amado, agradecemos, em teu Natal de alegria, a paz que nos anuncia, a vida superior, por nossa esperança em festa, pelo pão, pelo agasalho, pelo suor do trabalho, louvado sejas, Senhor. Envoltos na luz da prece, louvamos-te os dons supremos, nas flores que te trazemos, cantando de gratidão. Felizes e reverentes, rogamos-te, doce amigo, a bênção de estar contigo, no templo do coração.